Bom, gente, então na aula de materno infantil, hoje, nesse vídeo, nós vamos falar sobre onfalocele e gastroesquisse, que são duas doenças neonatais em que acontece uma abertura da parede abdominal e aí as vísceras, elas aparecem do lado exteriorizado, né, do lado de fora da parede abdominal. Então, como eu disse, são doenças que têm esse defeito, né, na parede, na formação da parede abdominal, e a gente tem uma incidência um pouco maior da gastroesquisse em relação à onfalocele. Para a gente começar a diferenciar, então, na gastroesquisse, eu tenho a abertura da parede abdominal e as vísceras elas vão sair ao lado ali do cordão umbilical, e na onfalocele a gente tem esse defeito no, na abertura do fechamento da parede abdominal, mas as vísceras elas vão sair ali no cordão umbilical. Então forma-se uma bolsa ali ao redor do cordão umbilical e as vísceras entram ali dentro. Então na gastroesquisse, como eu disse, normalmente vai estar lateralizada ali do lado do cordão umbilical e normalmente o que vai sair ali mesmo vai ser o intestino e algumas vezes o estômago ou o baço. A gastroesquisse a gente classifica ela como simples quando vem só a gastroesquisse ou complexa quando a gente tem alguma outra alteração na formação mesmo do intestino. Então, nessas imagens vocês podem ver então o conteúdo exteriorizado, porém do lado aqui do cordão umbilical que está intacto. Às vezes o que acontece na gastroesquisse é um defeito ali na rotação intestinal. O que é isso? O intestino ele tem as alças, né, e tem as rotações. Então, em alguns casos, vai acontecer de a gente ter essa rotação inadequada, vai fazer com que a gente não tenha um suprimento adequado, né, dando ali uma situação de isquemia, e isso pode levar à necrose, né, do intestino. Apesar então da gente ter como atresia intestinal, né, ou seja, a redução ali do fluxo intestinal, né, do lumen ali do intestino, né, obstrução da passagem ali do conteúdo intestinal, como uma formação associada com a gastroesquisse, a gente tem algumas outras malformações, como refluxo, criptorquidia, né, que é a não descida dos testículos, defeitos biliares, hidrocefalia. Mesmo que nenhuma dessas causas estejam associadas necessariamente com a gastroesquisse. Aqui, então, vocês podem ver, né, que seria a parede abdominal e a evisceração. A onfalocele, então, na onfalocele, a gente vai ter a evisceração, porém, a gente tem uma membrana recobrindo ali o conteúdo intestinal, que majoritariamente também é conteúdo intestinal, mas como podendo aparecer ali fígado, estômago. Então, a gente tem assim o cordão umbilical e aí uma dilatação, né? A membrana ali do amnion, semelhante à membrana que envolve o neném. E aí, aquela membrana ali vai estar envolvendo ali aquele conteúdo que está exteriorizado. Pode vir também isolado, né? Posso ter a criança só com onfalocele. Ou em alguns casos, a gente está associado com algumas doenças genéticas, né? Algumas doenças de cromossomos, então trissomias do 13, 18, 21, por exemplo. Aqui então vocês podem ver nessas imagens, né, a criança com onfalocele, então aqui tem a membrana envolvendo os intestinos, né? Então vocês podem ver que está associado aqui com o cordão umbilical. Então aqui nessa imagem também, né, que é a parede abdominal e aí a evisceração, mas envolta pela membrana amniótica. Então, só para diferenciar aqui, então, as duas, na gastroesquisse, normalmente é lateral direita do cordão umbilical, enquanto na onfalocele está ali dentro do cordão umbilical. Então, na gastroesquisse não tem membrana, na onfalocele eu tenho. O conteúdo, majoritariamente, nas duas, né, são as alças intestinais, né, o intestino, sempre que na gastroesquisse pode vir o estômago, né, por isso que se chama gastro, né, gastro vem de estômago, e na onfalocele pode vir o fígado também. A cavidade abdominal, ou seja, o espaço do abdômen lá dentro. Normalmente, na gastroesquisse, o espaço ele é o do conteúdo é normal, então não é mais apertado do que deveria, podendo então que a gente faça a introdução dos órgãos novamente.
Então, pela CL, esse espaço pode ser menor, o que vai dificultar, então, a cirurgia para reconstrução ali da cavidade, desculpa, da parede abdominal da criança. O diagnóstico, então, a gente consegue fazer o diagnóstico por meio do ultrassom, né? Das duas doenças. E aqui a gente pode ver, então, no ultrassom, essa daqui seria um falocele, né? Então, aqui está a cabecinha da criança. E aqui é um falocele, né? O conteúdo intestinal aqui envolto. Já aqui na gastrosquise, a gente tem conteúdo intestinal aqui disperso. O que que a gente vai fazer? A gente tem que preparar essa criança, então, já para cirurgia. Como eu já faço o diagnóstico no período do pré-natal, eu já vou conversar com a mãe e orientar ela a fazer o acompanhamento no pré-natal de alto risco, né? Vai ser considerado. A gente já procura ali uma avaliação de cirurgião pediátrico, já para fazer a cirurgia no momento do nascimento, já busca o agendamento ali de uma maternidade que tenha UTI, que tenha bloco cirúrgico. Além disso, a via de parto, né? Ela vai ser normalmente cesariana, mas não necessariamente, tá? Por questão de segurança, costuma-se optar pela via cesariana. E aí, após o nascimento, a gente tem que orientar a família, né? Sobretudo a mãe, o que que a gente vai precisar fazer, que é levar essa criança para cirurgia e o prognóstico dela vai estar determinado com o grau, né, de acometimento ali daquela patologia e com a resposta hemodinâmica da criança. A gente daí vem mais, a gente vai atuar muito nesse momento, né, que é do transporte. Então, a criança acabou de nascer, o que que eu faço com essa criança, né? Vou transportar ela para o bloco cirúrgico, numa incubadora. A gente tem que monitorizar essa criança, a gente precisa hidratar essa criança, né? Imagina, ela está com as vísceras ali, então a possibilidade de desidratação é enorme. Outra coisa, então as vísceras ali expostas, a possibilidade de ela ter uma infecção também é enorme, então a gente já inicia antibiótico profilático, tudo via parenteral. Não vou dar dieta nenhuma para essa criança, né? Então por isso a gente vai fazer o aporte calórico via endovenosa mesmo. Vou introduzir uma sonda nasogástrica para retirar conteúdo, então por isso que é uma sonda nasogástrica aberta, né? Então, caso tenha algum conteúdo ali estomacal para exteriorizar e não correr o risco de aspirar. Se essa criança necessitar, né, a gente dá um suporte ventilatório para ela. E aí, em relação às vísceras, a gente precisa cobrir com um curativo estéril. E esse curativo, ele precisa estar envolto num filme de PVC para manter ali a temperatura dele. Então, aqui vocês estão vendo após uma cirurgia, tá? Essa imagem. E aí, a gente só não vai para a cirurgia, só não vai tentar colocar as vísceras novamente, caso não tenha espaço. Porque se eu não tiver espaço, além da possibilidade ali de ruptura e tudo mais, a gente tem pode ter um comprometimento respiratório e hemodinâmico. Como assim? O diafragma, né? Então, às vezes eu tô ali apertando o diafragma, aquele músculo que tá separando ali o tórax do abdômen, principal músculo ali da respiração. Eu tô ali pressionando ele, a criança não vai conseguir respirar. Então, não adianta eu tentar colocar ali o conteúdo. Ou também a gente pode pressionar a veia cava. Veia cava é aquela veia que a gente tem superior e inferior, né? A superior que vem dos membros superiores, trazendo sangue venoso para o coração, e a veia cava inferior trazendo sangue venoso dos membros inferiores, cavidade abdominal e etc., para o coração, né? Retornando o sangue ali rico em gás carbônico. Então, se eu estou pressionando de veia cava, o retorno venoso não vai acontecer adequadamente, vai prometer toda a circulação da criança. Então, como eu disse, né, a gente tem que realizar o transporte adequado, com proteção estéril, né, do conteúdo herniado, né, do conteúdo exteriorizado, e antibiótico terapia. Antes ali da cirurgia, né, então, como a gente já falou algumas coisas aqui, a gente tem também que coletar exames, então a gente precisa ver esses exames aqui, ó, tempo de protrombina, plaquetas, todos esses aqui são para avaliar a questão da coagulação, porque se eu vou para uma cirurgia, eu preciso saber como que o meu corpo vai se comportar em termos de coagulação, para que eu não tenha muita hemorragia, né? Então, também preciso ver hemograma e glicemia também, porque essa criança vai
precisar de um aporte energético, né? E aí, na cirurgia, a gente evita o uso de substâncias alcoólicas ali para fazer a antissepsia da pele, justamente porque neném, a pele é frágil, né? Então, normalmente, a gente utiliza clorexidina, por exemplo. E aí, o médico ele vai abrir ali a cavidade abdominal e tentar colocar ali o conteúdo, né? Ele vai verificar primeiro, né, se aquele conteúdo está íntegro, né? Se só tem uma atresia, que é o estreitamento ali, a obstrução. Vai tentar desobstruir, ou se tiver perfurado. Se tiver perfurado, eu preciso suturar primeiro. Então, aqui vocês estão vendo, né, uma imagem, né, mostrando a cirurgia aqui, colocando o afastador para poder colocar o conteúdo intestinal ali de novo. Aqui também, né, imagens agora no pós-operatório, né? Então, ficou bem bonitinho aqui. Vocês estão vendo a distensão abdominal justamente com o conteúdo que foi colocado lá dentro. E a gente não tinha um espaço muito grande, né? Mas isso daqui com o tempo, né? Com o crescimento da criança que vai se adequando. Complicações, gente. Então, com uma cirurgia, a principal complicação que a gente quer evitar são as infecções. Então, a sepsis, que é a infecção generalizada, pneumonia aspirativa, né, infecção pulmonar, ou aspirar algum conteúdo aí, celulite da parede abdominal, que é a infecção mesmo da pele, né, então isso pode acontecer, edema, né, justamente pelo operatório, né, pela qualidade ali da patologia, enterocolite necrosante. A enterocolite necrosante é uma doença em que acontece uma infecção intestinal, e aí acaba, então entero é intestino, it é infecção, né? Inflamação. Então, é uma infecção que vai acontecer ali nas alças intestinais e vai acabar levando à necrose, né? À morte dos tecidos ali. Então, acontece a morte, a gente tem que retirar, né? E aí, às vezes, fazer uma nova ligação ali das alças intestinais, ou em alguns casos, se for uma necrose muito extensa, vou ter que tirar grande parte do intestino e colocar uma bolsa de colostomia, por exemplo, para esterilização ali das fezes. Então, gente, essa foi a aula de gastroesquise e onfalocele.